agora aqui em Nossa Senhora das Dores. Vou estar com o amigo Pablo, tá ali na vendinha esperando a gente. Vou seguir viagem com ele agora, encontrar mais um amigo lá em Aracaju. E o próximo destino é Palmeiras, no estado da Bahia. Vou encontrar também mais outro amigo. Então daí nós dormiremos lá em Palmeiras e seguimos viagem no outro dia. Estou aqui com o amigo Pablo e hoje nós temos um trecho legal aí para percorrer. São em torno de 705 km, isso partindo lá de minha cidade, Nossa Senhora da Glória. Daqui vai dar 40 km a menos. E qual é a expectativa aí, Pablo? Para a grande viagem? Expedição Jalapão. Jalapão. A expectativa são as melhores possíveis, né? A gente vai sair daqui hoje, vai dormir para Palmeiras, lá na Chapada Diamantina, e amanhã a gente segue viagem lá para o Jalapão para dar início à expedição, de fato, né? Então a expectativa é ver muita coisa bonita, né? Espero que a chuva dê uma trégua por lá, que a gente possa rodar beleza. E é isso aí, desminhoçar o Jalapão essa semana aí. É isso aí, pessoal. Você não deixa de acompanhar a gente, não. Não muda de vídeo, não. Acompanha aí que a expedição promete, viu? Valeu! Bom dia, boa tarde, boa noite, você que chegou até aqui, que está assistindo esse vídeo, não mude, acompanhe a Expedição Jalapão 2021. Hoje nós iremos mostrar o nosso percurso de ida e irei também apresentar um pouco das imagens que eu fiz de drone na Chapada Diamantina, com imagens sensacionais que eu tenho certeza que você vai gostar. Além de sentir um pouco o que é pilotar nas curvas da Chapada Diamantina. Não perca, não mude, acompanhe toda essa expedição, a Expedição Jalapão 2021. Chegamos agora aqui em Aracaju, no posto da saída, sentido Estância. Vamos encontrar o parceiro aí, Aécio, que está aqui com sua V-Strom 650. Vamos seguir viagem nesse momento. E aí? Aécio. Tranquilo, cara?
multa, aí deve ser moto roubada. Olha. Caindo, né? Eita, o Pablo tava caindo nessa poça. Quando chegar no Jalapão, tá ruim. Não. Fiz aqui no segundo abastecimento. Eu não vou abastecer, não. Só nas, em Palmares, né? Palmeiras. O pessoal tá abastecendo ali. Autonomia dá pra chegar.
Bom, pessoal, finalizando aqui o dia, dia muito produtivo, rendeu. Aí os campeões aí, os vitoriosos aí do dia, o Pablo aí e também o Aécio. E nós estamos aqui no ponto central da Bahia, ao símbolo. E lá atrás, vê só se vale a pena motocar, conhecer o Brasil. Ó que cena. Chapada Diamantina. Aí pessoal, acabamos de chegar. GoPro descarregou bem na entrada. Coloquei a bateria aí pra dar um alô pro Jerônimo aí, ó. E aí? Vai com a gente lá. Amanhã, pau na lata. Pau. O último integrante que tava falando, tava faltando. Diretamente do Brasólia. Aí, ó. Vindo direto do Brasólia. Isso. Estão subindo, eu tô descendo. Bora, vamos lá. Rapaz, história, Jerônimo, são muito bravos. Não, não, não.
bom da porra, né, velho? É bom demais. Bom, pessoal, essa é a pousada que a gente está hospedado. Pousada muito boa. A dona aqui é a Cida e atendeu super bem a gente. Além de pousada, ela é um restaurante, uma pizzaria. As motos nós vamos colocar no estacionamento que é lá no fundo. Estão aqui por enquanto. E a pousada é bem no centro da cidade e uma aqui na praça principal. Uma praça bem bonita, como vocês podem ver. Arrumadinha, limpa. Tem alguns barzinhos também. Está um pouco tarde, por isso que o movimento está baixo. Além também que o governador da Bahia decretou o toque de recolher. Daqui a pouco todo mundo vai ter que sair. E aqui é a pracinha, está a igreja matriz e nossa pousada. Eu super indico. O preço que a gente pagou foi R$ 70 apenas, um quarto com ar-condicionado, chuveiro elétrico, para 3 pessoas. E você que chegou até aqui e gostou desse conteúdo, dá um like, ajuda o canal, se inscreva também e acompanhe os próximos episódios. Um abraço e valeu!